parte 2 do vídeo da lareira de papelão. Tô mostrando pra vocês aí o molde que a gente fez do tijolo. Sim, a gente vai cobrir a nossa lareira com tijolo feito de papelão. Eu não filmei essa parte, mas você vai colar os seus tijolos com cola quente. Depois disso, você vem com a cola branca dissolvida em água, como eu mostrei aí, e vai aplicando desse jeitinho aí em toda a sua lareira. Depois de um dia secando, você vai começar a etapa da pintura. A gente optou por uma tinta acrílica branca, dessas de pintar a casa mesmo. E tcharam! Esse foi o resultado. Olha a textura desses tijolinhos, como ficou lindo! Depois é só partir pro abraço e decorar do jeito que você quiser. Pra fazer esse efeito de fogo aí, a gente usou um pisca-pisca na cor amarela. E olha que lindo que fica à noite, gente! E eu filmei de dia também, que fica melhor pra vocês verem bem de pertinho cada detalhe. Ficou maravilhoso! E se você gostou de tudo, já curte, comenta e compartilha. Beijo!